I am your DJ. I bring you the music. People enter. Oi pessoal, eu sou o Ângelo Zanqueta e estou aqui para avisar para vocês que muito em breve estarei soltando o último vídeo sobre minha trajetória lá na Rádio Tupi Difusora, tá? Eu vou contar como é que foi a falência às rádios Difusora AM e FM e vou contar também para onde a gente foi depois com a Rádio Tupi, tá? Muito em breve, aguarde esse vídeo que vocês vão gostar. Até mais!